que não nada do que eu posso falar. E tudo isso pra sua proteção, nada do que eu posso falar. A PM na rua, guarda nacional, nosso medo, sua arma, coisa não tá mal. A instituição está aí pra nossa proteção. Pra sua proteção. Apontado aqui pro interior. E tudo isso pra sua proteção, pro governo poder se for. A PM na rua, nosso medo de viver. O consolo é que eles vão me proteger. A única pergunta é: me proteger do quê? Sou uma minoria, mas pelo menos falo o que quero, apesar da repressão. Mas logo é preso, ideologia marcada. Se alguém quiser se rebelar, oposição reprimida, radicais calados. Toda angústia do povo é silenciada. Tudo pra manter a boa imagem do Estado. Sou uma minoria, mas pelo menos falo que quero a vista da repressão. Quando o Brasil vai poder suportar? Código penal não deixa o povo rebelar. A autarquia baseada em armas não dá. E tudo isso é para a sua segurança. Para a sua segurança.